Eles estão fazendo alguma simulação? Talvez. Acha que devemos avisar? Ele tá ali. Vem ali. Outro pé. Uma pancada e você vai sentir. Ele vai matar todos nós. Você não me assusta. Eu vou acertar. Estimulante. Para de correr. Isso. Sangra. Sigam em frente. Eu tenho que parar. Parece que você está preso. Eu cuido disso. Nunca vi um soldado como esse antes. Você tem que tirar aqueles Wookies da prisão. Anda logo, Jedi. Ventilação aberta. Vai! Apertado, né, BD? Besouro de fogo, tô vindo pela parede. Acerta o ninho. Sozinho.
Você quer mesmo se conectar com essa coisa? Tá legal. Um atalho. Por isso você queria mover essa coisa. Você não fazia ideia disso aqui, fazia? Você só queria ativar aquela serra. PD1, volta aqui. Então, o que que tinha ali? O Gris consegue cozinhar essas? Por enquanto, tô quase na prisão. Bom, pedidos de ajuda imperiais se espalham pelo planeta. Se não soltar os prisioneiros. A gente consegue, eu prometo. Não quebre. Chegar a qualquer minuto. E os nossos reforços? Em retirada. O que foi isso? Ele tá matando a gente! Pegue ele! Você não vai escapar! Acaba com ele! Ele continua escapando! Vai, Jedi! Encara a gente! Tô indo.
precisa de energia. Sem guardas. De nada. Quem quer enfrentar o Império? Vamos ajudar esses Ooks a voltarem para a luta. Bom trabalho, Jedi. Trancada. Pode continuar. Cobrimos você. É um processador de droide de segurança. Tá pensando mesmo que eu? Solta lá na frente. Estamos perto. Conseguiu uma chance!
Tô indo. Tá tudo bem com você? Bom saber. Ah, tinha alguma coisa ali. Não consigo abrir. Aqui, BD1. O que descobriu? Pra prisão! Precisamos dos hooks pra terminar isso! Rápido! Tô te vendo! Vai, vai, vai! Porta travou! Não abre, estamos presos! Temos que tirar eles dali.
Belo truque.